cada vez mais o nosso fluxo de trabalho como fotógrafos vai ter menos Photoshop, mais Lightroom. O próprio Lightroom, ele entendeu, na minha opinião, ele entendeu que cada vez mais a edição ela está a seguir para esse caminho de menos montagem. Porquê que eu acredito nisso? Gente, o próprio Lightroom está a trazer muitas ferramentas que os fotógrafos usavam, Dentro do Photoshop. As duas ferramentas que mais funcionavam no Photoshop. Que era a, a ferramenta de máscara de pessoa. E a ferramenta de remoção. Ela também de, de objetos no caso. Ela também agora está presente aqui no nosso Lightroom. Então eu acredito muito que o nosso fluxo de trabalho. Ele cada vez mais vai passar por mais Lightroom. E menos Photoshop. E eu acho que isso está muito ligado de edição mais natural.